Bom, boa noite todo mundo que tá chegando aí. Sejam bem-vindos, aqui é o Mexicano. E vamos aí pra mais uma aventura. Pra mais uma aventura não, né? Pra provavelmente a nossa última live do desafio de PS1 em Wild Arms. Jogo aí que estamos aí na reta final já. Já estamos aí bem próximos aí do boss final. E com toda noite eu faço, sejam bem-vindos a todos, aqui é o Mexicano, muito obrigado. E observação importante, tá? Caso eu pause rapidamente a live e mute o meu microfone, é porque eu estarei atendendo um cliente. Então, infelizmente, eu terei que mutar meu microfone, porque é aquela coisa, né? Não é da live, é pessoal, beleza? Então, vamos seguir com essa porcaria e vamos terminar logo esta bodega. Lembrando aí que, por enquanto, o Ursão está ganhando e ele irá escolher o próximo jogo, que, por enquanto, é Final Fantasy Tactics. Jogaço de estratégia e RPG do PlayStation 1. Então, vamos aí a esta bagaça. Vamos a esta bagaça. Eu só tô pedindo pra terminar logo esse jogo. Nada contra o jogo. Eu gostei muito de jogar Wild Arms. Eu me diverti demais. Eu não estou mentindo. Me diverti demais jogando esse jogo. Mas, né? Não remove o fato que eu já estou há 37 horas nesse jogo. Claro que fiquei um tempo em off. Mas já estou há 37 horas. Falta só duas, entre aspas, dungeons finais. Falta duas mini dungeons. E falta o boss final. Malduk. Vamos lá. É, eu vou fazer esse lado aqui primeiro. Eu já tô com o pedaço da outra. Agora falta só dois. Um é a que parece uma cidade, entre aspas. Esse aí eu não sei como é que funciona. Parece uma dungeon normal. Bom, depende do que significa normal, né? Mas entendeu. Essa aqui tá mais parecida com uma dungeon relativamente normal. Vamos ver. Dá pra colocar bomba? Não. Ah, essa aqui a gente vai ter que ir por baixo. Essa última aqui já é mais parecida com... Como é que fala? O nome não é Maze. É Maze. É com... Caraca. Já vi que isso aqui não vai ser muito legal. Tá. Isso aqui a gente tá do lado de baixo. Agora com isso aqui facilita muito, porque agora a gente tem um acesso direto. O que eu fico puto é isso, cara. Até mesmo com o invisível a gente toma batalha, velho. Isso. Que porra é essa? Confusão. Não é legal. Ainda bem que foi direto no lado. Mil de HP. Mais um inimigo sem MP. Ah, legal. E não é difícil de acertar. Top. O que mais poderia pedir. Ah, vamos lá. Ah, fugiu. Só me deu dor de cabeça. Deu dor de cabeça e gastou recurso.
Ok, então antes de eu fazer qualquer coisa, agora eu tenho que. Interessante. Eu vou ter que subir aqui de novo e tentar achar outra rota. Não pode. Opa, três cachos. Aqui tá aparecendo mais um. Uma. Como é que fala? Aqui tá aparecendo boss opcional. É. Acredito eu que não seja necessário, não. Posso estar errado, mas. Ah, vamos lá. Mais um dessa porcaria. Vai dar confusão logo de cara. Ah, legal. Uma luta grátis. Gostei. Até que ele tem um bom XP, hein? Opa! Até que ele tem um bom XP, hein? Não posso. Não posso reclamar. Ah, interessante, interessante. Para cada porta que eu abro, é, né? É, esse aqui funciona que nem um outro dungeon que eu fiz mais cedo no jogo, que agora de cabeça eu não sei exatamente qual que é, que ela tem essa mesma ideia. Você tem que ficar de olho no que você tá fazendo, porque cada Jola Poncho, Assault Coach e o Gaia Robe. Oh, né? Melhor ainda. Que legal, é. Gostei. 264. Gostei. Nada mal. Nice. Não preciso gastar, não. Ah, eu posso ativar aquela ali. Oze. Pera aí. Eu vou gastar um Rocket só de certeza. Vamos ver. Ok, eles são rápidos. Já tem uma vidinha, hein? Dá um danozinho legal, hein? Use. 52. 1600. Oh, tem MP. Posso gastar. Posso, posso salvar MP aqui. Matei dois. Imaginei que ia fazer isso. Eu vou ficar castando. Tudo bem que eu não sei. Bom, não vou mentir. Eu não sei quais são as. Eu não sei qual são as. Como é que é o nome? Fatal Blow. Filha da mãe. Papaca, velho. Eu não sei qual que é a. Não é nem coisa da chance, né? É literalmente a. Bom, tomara que ele fique dando Fatal Blow. Não fique dando Fatal Blow. Mas deu dano normal. MP Drain. O bom desse bicho é que ele, tipo, ela consegue tirar consistentemente 30 pra cada. É um dano, é um dreno de MP bem legal, velho. Escuridão, magia. Tá,
Vale mais a pena ficar gastando isso para recuperar a magia da Cecília do que ficar fazendo firula. Vale mais a pena fazer isso do que firula. Lucky Shot. Contanto que ele não fique dando Fatal Blow, tá bom. Darkness de novo. Vai atirar mais 700. É, tirou 600. MP Drain. Ah, preciso fazer mais um? Acho que não. É. Ah, Double Attack. Ah, entendi como é que funciona. Double Attack é ele literalmente fazer um turno duplo. Ah, legal, é. Pô, isso aí é legal pra caramba. Isso aí dá umas possibilidades bem massa. Dá umas possibilidades de ataque bem massa. É. É basicamente O bom é que com isso eu acabei recarregando o sistema de MP dela. Não tá inteiro, né? Tá com... Beleza. Não tá inteira, tá com 700, tá com 170 e pouco ainda. Mas... Tá, agora o que eu vou ter que fazer? Vou ter que vir aqui em cima de novo. Dar a volta. Oh, caramba. Bastante, gente. Nada demais. Deixa eu ver se teve uma resposta aqui no celular. Também nada demais. Aí agora eu vou ter que trocar. Colossum. Nome doido, hein? 1100 e pouco. Analyze. Colossum. 50? 2000 de HP? 0 de MP. Holy shit! Adorei o método de como é que ele dá porrada, velho. Ele se transforma no boneco e joga um dos pedaços dele. Adorei. Até que dá um pouquinho de XP. O que eu fiquei mais impressionado foi aquele outro personagem, velho. Bichinho dá XP pra caceta, mané. Opa, essa aí já é a última dungeon? Basicamente, a última dungeon... Ah, entendi. A última dungeon, ela é feita de mais de uma parte. É tipo, são três mini dungeons dentro da dungeon final. O bom desse bicho aqui é que dá pouco dano. Ah, fugiu. Melhor ainda. Ótimo. Basicamente, a dungeon final, ela tem três mini dungeons. Pegando o item dessas três mini dungeons, eu posso pra dungeon final do jogo. Eu esqueci de colocar invisível. Eu sou uma mula. Ah, melhor ainda. Tá, isso aqui dá pra fazer. Basicamente ela vai ficar dando MP Drain no Oze. Melhor ainda. 1200. Beleza, vai dar Darkness. 800, tá de boa. MP Drain ela vai roubar 30 no primeiro. Ah, roubou 21. Tá bom. Caralho, que habilidade babaca. 800. E morreu. Ambos entram em situação de defesa. Ela vai ficar castando MP Drain. Se eu tiver certo... 27. Eu vou pegar só mais um MP Drain. E aí Eu vou literalmente fazer esse turno normal e eu vou castar MP Drain nela. Vai dar tempo de atacar, ela vai fazer o MP Drain e vai fazer o próximo ataque. Ela vai ficar com 220 e pouco, se não tô errado. 237 tá ótimo. 237 é uma excelente recuperação de MP. Pra quem tava com literalmente 100 de MP há duas batalhas atrás, tá ótimo.
tipo, dependendo da situação, 100 de MP é literalmente o suficiente pra você matar. 100 de MP é mais do que o suficiente pra você matar um boss nesse jogo. Depende só da sua capacidade de cagada. O Jack agora basicamente tem MP infinito, entre aspas. Eu ainda tenho um Magic Carrot pra caso de emergência, de mega emergência. Eu tenho um Magic Carrot e 3 Ambrosia pra caso de emergência. Nectar restaura MP, HP, então também pra caso de emergência também tá safo. Mas, deixa eu ver, só uma coisa aqui, o Revive Fruit. Revive... Ah não, é só HP. Mas e aí, cara? E aí, R22, como é que você tá, cara? Tá beleza? Quase que eu esqueci de gastar o invisível. Filha da puta. Vial. Ah, eu lembro do Vial. Sacanagem, os caras me bloquearam com a porta azul, velho. Pronto. Eu vou ter que ir lá do outro lado, abrir a porta vermelha, virar todo o mapa pra depois ativar essa merda. Filhas da mãe. Ah, fazer o quê? Acho que o Ambrosia vai me dar. Acho que a quantidade de Ambrosia que eu tenho, acho que vai me safar. É. Eu tenho 3 Ambrosia, velho. Acho que é o suficiente. Nice. É isso mesmo. Arms. Bom, falta agora um. Eu tenho magia pra escapar disso aqui? É. Não. Escroto. Esse jogo de vez em quando dá uma situação de babaca, velho. Tipo essa. Eu não posso usar escape pra sair dessa parte da dungeon. Na verdade, na dungeon final inteira eu não posso usar escape. Pô, sacanagem. Ataque normal. O bom desse bicho é que ele é fraco o suficiente pra, tipo... É... Com um turno, se eu fizer direitinho, eu mato ele. Até que o Remedy casta pra cacete, mano. Caraca, eu sabia que o Remedy gastava, mas porra, não sabia que era tanto. Cacetada, velho. 12 de MP. Malduke, área 11. Traffic Area Selected. Yep. Cacete, não sabia que era tanto. Acho que agora já parou de chover. É, já parou de chover. Posso abrir a janela de novo. Agora a gente tem que ir pra cidade. A cidade eu meio que tinha desistido de fazer ontem à noite, porque, tipo, ela era muito estranha de navegar, cara. Era muito estranha de navegar a cidade. Salvar. Vamos lá, falta pouco. Fala. Tá precisando de uma ajuda? Beleza. Meu pai apareceu ali na porta. É... Não. Droga. E aí, Sansine? Fui pro lado errado. Na verdade, é o verde que eu quero. Droga. Como é que você vai, Sansine? Beleza? Buenas noches. Vamos lá. Faz um trava-língua quando você começa a tentar falar rápido. Bom, ela não me ligou de novo, então... Nada confirmado aí. Residencial area. Residencial de quê, né?
Vamos lá. O problema da área residencial, pra mim. Terminei de novo, Omega Quinted. O problema da área residencial, pra mim, é que ela é muito estranha de navegar, cara. Tipo, ela tem uns inimigos muito estranhos pra mim. Tá certo que esses dois aqui eu acho que é uma boa. Acho que é o escuro que eu quero. Que eu quero ficar dando. MP Drain? Tenho quase certeza que eu acho que o escuro tem MP Drain. 1200. É o escuro. Mas, anti-magia. Filha da polícia. Babaca, velho. O problema é que os coisas de anti-magia não funcionam pra eles. Porque no jogo conta com. Ah, não conta. Esquece que eu falei. O problema do coisa de anti-magia é esse. Teoricamente falando, as magias não são pra dar dano. Só que, né? Nem sempre o próprio jogo se respeita. É raro ver um jogo que respeita as próprias regras nesse sentido. Caraca, o bicho não morreu. Gaia Crash. Vai rolar a mesma coisa. Screw the rules, I have money. Ah, não é uma ideia. O problema é que naquela hora ele tinha atacado uma magia de anti-magic. Basicamente, ele cria um campo de anti-magia. Como é que dá pra chegar ali? Pera aí. Dá pra entrar. Ótimo. Eu achei que dava pra entrar em. Ai, esse mapa. Pera aí, rapidinho, gente. Esse aqui eu não tenho como fazer. Pra mim, esse mapa não faz sentido algum, cara. Best Armor. Papapá. Eu quero verde. Não, esse aqui é só a sala dos coisas. Né? A cidade da ilusão. Saia sul. Ah, mentira. Ah, mentira, velho. Mentira. Mentira que é isso, cara. Invisível. Aqui. Pronto. Não era grande não, velho. Achava que era grande. Bom?
Final do jogo, aqui vou eu. Vamos lá. Vamos salvar o jogo e botar pra quebrar. Buia! Não salvei. Puta merda. Agora tá salvo. Au. Ué? Ah, tem que escolher o item? Ok. Provavelmente eu só tenho que colocar os outros primeiro. É uma chave babaca. É uma chave babaca, né? Ué, por que que o vermelho não tá ativando? Ué, por que o vermelho não ativa? Nossa, velho, nossa, que bosta. Tem mais de um. Tem mais de uma chave de olho. Nossa, velho, que horrível. Nossa, que... caralho, velho, que raiva. Pior que eu não posso nem fugir dessa batalha. Nem adianta tentar fugir. Errou! Bom, pelo menos é bem convincente o dano. Rocket Launch. Magnum Fang. Bem que não era pra ter feito isso, mas tudo bem. Nossa, 3 mil de dano. Aí ela mata. Matou. Beleza. Ok, os dois ganharam nível. Não é ruim. Ai, cara, eu vou ter que fazer de novo a dungeon vermelha. Alguém me bata. A dungeon vermelha é a dungeon da mina.
Seria esse aqui, na verdade? Não, não é esse aqui não. Vamos lá. Descendo essa porcaria até achando onde é que vai. Elder Sink. Esse lugar fica no mundo normal do Zell. Não sei te dizer exatamente, cara. Eu diria que fica numa coisa separada. Numa, entre aspas, dimensão separada. Pelo menos é o que eu entendi. Tá, merda. Parece que fica uma coisa separada. Dark Ray. Morreu. Ah, merda. Pior que eu nem. Tá, tem alguma coisa selando aquela caixa. Tem algo selando aquela caixa. Piton. Down. Aí também tá de sacanagem também, né? Né, nem adianta. Só dá porrada mesmo todo mundo. Se ela sobreviver, eu posso fazer algo interessante. Eu acho meio difícil. Ah, sobreviveu. Peraí, quem é que tá com a Love Rune? Ela tá com a Love Rune. Summon Guardian. Afina. Ah, o Guardian entra antes, né? Como ela tem a Love Rune ela cura. Quando você dá o Summon, né? Ela cura. Pelo que parece, cura todo mundo no máximo, porque ó. Que delícia de cura aí. É um cura muito bom, porque ele é grátis. Ele não custa MP. Só custa os turnos, né? Mas levando em consideração o prêmio que você ganha por isso. Ah, eu. Nossa, velho. Caraca. Essa dungeon aqui, eu achava que essa aqui era mais legal de todas. Porra, essa aqui é muito babaca, velho. Essa aqui é babaca pra cacete. Tipo, eu tenho que literalmente levar a pedra lá no início. Pra ver se é a real, velho. Puta merda. Nossa, que trabalho. Uau. Invadi. Zero. Nem status deu. Isso é bom. Eu dropava o game aí mesmo. Ah, cara, eu vou ser sincero. Nesse nível de próximo do gol, velho, eu não tenho como dropar não, velho. Poderia até pensar em fazer isso, mas a essa distância de terminar o jogo, eu não teria como dropar não. Um Guardian. Olha que beleza.
Ela vai matar. Puta que... Não deu pra dar o sumo guard. Escroto. Escroto pra cacete, velho. Não deu pra dar o sumo guard. Filha da mãe. O problema é que eu não sei onde é que tá essa máquina, velho. Deixa eu ver se eu acho aqui de novo. Go south. Exit south. Go either east or east. Hit the stairway. Pera aí. Vai pro sul. Carai. Essa aqui é complicada. Pera aí. Deixa eu só abrir aqui de novo. Tá, essa aqui é a sala inicial. Beleza. Sai pelo sul. Esquerda ou direita? Independe. Esquerda ou direita? Não, esse aqui eu posso simplesmente matar. Tá sozinho. Belo crítico. Nice crítico de novo. Só pra ter certeza que não tem nada. É. Tá. Eu tenho que passar pela escada. Então teria que ser esse aqui? Ah, esse aqui. Entendi. Aí agora eu utilizo o item. Norte, isso. Caraca, confusão da pomba, velho. Aí eu posso então jogar esse item aqui fora. Como é que eu faço pra dropar o item? Como é que eu faço pra jogar o item fora, cara? Eu não sei como é que faz pra jogar o item fora. Eu tenho que literalmente voltar na caixa do item e colocar ele de volta? What the hell? Por favor, me deixa fugir, por favor, por favor. Não dá pra fugir dessas batalhas, velho. Que escroto. Vou tomar um turno grátis agora. Ok, nada. Já não é tão ruim. Entendeu? É isso que eu acho bizarro. Não vai matar ele. Na verdade, vai matar ele. Esse aqui também vai matar. Ok. Vamos lá.
Tá, por que que... Como é que eu faço pra jogar o item fora, velho? Puta que pariu, velho. Vou ter que realmente voltar lá e colocar onde é que tava. Eu não posso cair aqui, que era onde justamente eu tinha ido. Puta que pariu, velho. Peraí. Nem ferrando que eu vou ficar aqui sem invisível nessa merda. Tudo bem que isso não me salva de ter batalha, mas. Caraca, velho. Essa aqui, eu acho. Essa aqui, essas últimas duas mini dungeons são retardadas, velho. São muito imbecis, cara. Muito imbecis. E aí, Tiga, como é que vai, cara? Boa noite. Caraca, velho. Essas duas últimas dungeons são muito escrotas, velho. Não é essa aqui, não. Acho que é aquela outra ali. Tá certo que agora, pensando, acho que nenhuma dessas duas. É a do centro. É a do centro. Como é que você vai, Tiga? Tudo bem, cara? Velho, que babaca essa dungeon, velho. O problema dessa dungeon, cara, é literalmente o número absurdo de combate que a pessoa teria que ter, cara. Ah, se você vai bem, vai tudo bem. Cara, é um nível absurdo de combate desnecessário, velho. Eu sou um cara que, na minha opinião, velho, se você tá com muito combate desnecessário, cara, tem alguma coisa errada, velho. Eu até entendo você colocar, às vezes, alguma área com combate tipo, ah, tem mais batalhas nesse local, tem mais batalhas naquele local. Eu entendo perfeitamente, mas, porra, você fazer isso com o jogador, acho escroto, velho. Esse jogo tá perto de terminar. Eu tô literalmente na reta final. Terminando essa mini dungeon aqui, eu acho que eu vou estar com a chave final do boss. É tipo, é literalmente só entrar na fase final. Tá, eu acho que eu peguei. Não, foi do outro lado. Esse aqui. Eu vou ter que colocar esse aqui de volta. Saber, eu não vou tentar nada maluco. Pelo menos no 2 dá pra esquipar a luta. É verdade. No RF também, que é o remake desse aqui. Mas o que eu acho escroto é literalmente essa coisa tipo assim. Até mesmo você tendo a possibilidade de você fugir da luta, não tem como. É impossível, basicamente, você conseguir fugir de luta nesse jogo. É uma chance muito baixa. Deixa eu só ver aqui qual que é a sequência. Tá. É isso aqui, ó. Aqui. Aqui. Deixa eu ver aqui o que que é. Direita. Direita e sudeste. Au. Nossa. Merda. Andou demais. Magnum Fang. Estão chegando, estão terminando. Vamos lá.
Não. Ok, né? Sim. Por favor, me fala que esse aqui é o correto. Ah, nem precisa curar. Vamos lá. Você quer salvar a sua jornada? Sim. Ah! Deixa eu só ver se alguém mandou mensagem. Não. Também não, então tá de boa. É, gastar um invisível na Sicília. Meu Deus. Como assim tava errado, velho? Eu achei que tava indo já pro bonde, velho. Esse jogo não para de me trollar, velho. Puta merda. Cacete, esse jogo não para de me trollar nessa dungeon, cara. Ué? Ah, ele tem que me ver. Ah, droga. Eu tenho que esperar ele ficar do tamanho normal. Tamanho normal não, né? Do coisa normal. Ah, não, tá errado do mesmo jeito. Ai, caraca. Como é que tá errado, velho? Eu segui o guia direitinho. East. Ah, tá certo. Go all the way east, south, east. Ah, southwest. Bomba. Aí eu também vacilei também, né? Aí eu também garotei, hein? Confundi east com west. Era o outro, era outra passagem. Porra, garotei agora também. Puta merda. Porra. O bom do Jack é que basicamente não preciso mais me preocupar com o Magno Fang dele. O cara tem mana suficiente até o fim do jogo. O Magno Fang dele dá 1 de dano. Dá 1 de, quer dizer, custa 1 de mana com o Secret Sign que eu tenho. Tipo, de boa. Oh, droga. Uma coisa que eu poderia tentar, não quer dizer que isso vai dar certo, mas uma coisa que eu poderia tentar era literalmente. Eu poderia tentar farmar MP pra ela nas outras salas. É esse aqui que eu tenho que pegar. Ó, agora eu vou lá naquela sala pra ter certeza. Vamos lá no checador.
Checador, né? Que nome merda. Tá certo. É esse mesmo. Merda da caceta. Vamos lá. Sim, eu quero ativar o transporte. Tá, agora eu tenho duas opções. Uma, eu vou pra outra dungeon. Talvez a... não sei, talvez a última mesmo. Aquela de azul. E farmar MP pra garota. É uma forma viável de farmar mana. Eu queria ter pelo menos 200 de mana. Só que eu tô preocupado de... ah, na verdade não. Não vai ter problema, sabe por quê? Se eu tiver numa situação merda, vamos dizer assim, né? Se eu tiver numa situação merda de mana, na verdade nem isso. É, eu posso ficar gastando Ambrosia. É, eu posso ficar gastando Ambrosia, literalmente. É algo viável. Eu posso ficar gastando Ambrosia. Eu tenho 3 Ambrosia. E Ambrosia é pra MP e HP. Ah, não. Esquece. Ambrosia não é pra MP. Eu sou uma anta. Eu achei que o Ambrosia era pra MP também. Porcaria. É, aí fodeu mesmo. Vou estar no sapatinho mesmo. Puta que pariu. Eu achava que o Ambrosia usava MP. Fudeu, velho. Fudeu. Eu não tenho outro item de MP. Que legal. Tá bom. Vamos ver se dá pra fazer com 180 de mana. Se dá pra fazer com 180 de mana, dá pra... tá certo que provavelmente vai dar, sabe por quê? Provavelmente vai dar pra fazer com 70 de mana. Porque eu tenho o Jack. O Jack ele pode dar. Ele pode ficar dando Magnum Fang com 1 de MP. Com 1 de custo. Ele basicamente pode ficar mandando 90. E bosses, até mesmo agora nessa parte do jogo, tem tipo. Ah, tem. Vou dar um exemplo. Tem 50 mil, 60 mil. É. Até mesmo se eu usar. Precisar muito do Magnum Fang, eu consigo fazer bem. Vamos lá, vamos ver o que tem aqui atrás. Ah, eu não quero saber dessa. Ah, eu não preciso disso. É, basicamente já tá na parte final mesmo. Tá, é, ele não fala quanto de HP os bichos têm. Ah, esse primeiro boss aqui é separado. É. Esse primeiro boss aqui é separado. Então vamos lá. Vamos pegar o nome dele. E jogar aqui pra ver. As stats. Berial. HP, experiência. 2.500. Ai, Jesus. É... 40 mil de HP. Basicamente 10 do coisa deve dar. Nenhuma fraqueza. Porra, 2.500, caralho. E aí, André Luiz, como é que vai? Beleza? Ah. É sério mesmo que até nessa hora do campeonato eu tomo... Peraí, Ciclope tem coisa? Ciclope tem mana? Puta merda, não vai dar contra-ataque, velho. O cara é tão roubado que até assim o cara manda contra-ataque. Ciclope. 48. 5 mil. Troca. Zero, mano.
Tá bom. Passa desse jeito. Mas aí, André Luiz, como é que você vai, cara? Chirique. Merda. Pelo menos o dano foi baixo. Ô, filha da mãe, o cara vai dar outro shuriken, eu vou tomar outro paralisis. Pariu. Só morre, velho. Por favor, cara. Só morre. Piada. Eu tô travado, literalmente. Contra-ataque. Ataque. Morreu. Ai, Jesus. Eu só quero logo chegar no final, velho. Eu só quero isso. Eu já tô começando a ficar sem item. Caraca, aqui tem uma Magic Carrot. Jesus, agora. Outra Magic Carrot. Tá, é pra salvar o jogador mesmo. Não tem o que fazer. Só que é pra salvar o player. Velho, eu tô literalmente na cara do gol. Você não me dá batalha assim, cara. Vai tomar banho. Porra, malandro. Cara, se tu me dá parálise de novo no Jack, eu vou ficar muito puto. Ah, até que não é tão problemático, não. Na Cecília até que não é tão problemático. 3.200. E tem o quê? 5 mil? 600 e pouco. É 6 mil. Ele tem 5 mil. Ele vai dar outro shriek. Graças a Deus. Vamos lá. Reta final. É visível pra ter certeza que não vai ter outra fight. Esse assim. Ah, sério? Caraca, velho, eu tenho raiva dessa merda, cara. Ah, não. É um browser, velho. Essa porra tudo por causa de uma porra de uma browser. Eu vou chutar a cara pra ter que ir pra um outro caminho. Não, não pode ser, velho. Ai, cacete. Onde é que é a porcaria agora? Ah, tá. Eu preciso literalmente enfrentar o boss. Eu preciso tomar a luzinha. Vamos lá. Golem Berial. Berimbau. Bom, 40 mil de HP. Vamos lá. Vamos ver o que a gente pode fazer. Pô, pena que o Arc Smash meu não tem tanta coisa. Vamos lá. O que eu posso dar com ela que me ajude? O que eu posso fazer? Poderia castar Arm Down logo de cara. Teoricamente falando, eu poderia castar Arm Down. Mas, como eu quero acabar com essa luta o mais rápido que eu quero, eu, na verdade, eu vou pro Jack. Eu vou castar Hyper no Jack. Blade Lance. Vamos ver quanto que ela dá de dano. 900? Não é pesado não. 2.400. Double. Phaser. 3.000. Tá, então a Phaser tá dando 3.000. E o Jack tá dando...
Life Train. I'm down. I'm down. Pile Bunker. 2.500. Caralho. E aí, conexão Yggdrasil. 7 mil de dano, velho. Caralho. O que estão jogando? Eu tô jogando Wild Arms. Eu tô, tipo, na cara do gol já. Já tô, tipo... Depois desse boss aqui, só tem o boss rush final. Literalmente. Armlock-on. Na verdade, Armlock-on não, velho. É, Armlock-on porque ele é o último. Nem adianta. Phaser. Caraca, velho, que merda. O Jack, ele pode mandar uma puta habilidade, só que, tipo... Eu fico com o perigo porreta, velho. Eu fico com o perigo porreta. Eu tenho Nectar. Hoje sim! Hoje sim! Hoje não! Ah, sacanagem. Nectar e Ambrosia não pode. Sacanagem. Vai ter que ser Mega Berry mesmo. E que porra é essa? Ah, e é sacanagem, velho. Ah, velho, não vai adiantar nada. Merda. Noga, eu vou ter que gastar um... Como é que é o nome? Eu vou ter que gastar um full revive. Escroto da porra, velho. Tem que gastar porra de um full revive nessa merda. O bom desse bicho aqui é que, tipo... Cadê o full revive? Arm down. Isso é perigoso. Isso é bem perigoso, arm down. Três e 200. Phaser. Não, o Jack vai ter que só fazer Magnum Fang de novo. Agora, o que, que a Cecília pode fazer? Teoricamente, a Cecília pode jogar High Shield. Seria uma ideia. É algo viável ela fazer High Shield nessa situação. É algo viável. Já que o cara tá com uma habilidade... Já que ele tá com essa habilidade, né? De remover 50% da minha defesa, eu posso restaurar com High Shield. Bom, a minha sorte é que ele fez Blade Lance. Blade Lance, ele dá 800 de dano. Não é muito pesado. Ele voltou pro dano normal. Ok. High Shield. Todo mundo aumentou 50% de novo. Arm Lock On. Não vai demorar muito não. Eu acho que já tá acabando o boss. Ele tem 40 mil de HP? Já tá acabando o boss. Arm Lock On. Eu tenho quase... Eu tenho 3 balas ainda. Tudo bem que eu não tenho problema nenhum com isso. Porque eu não tenho outras coisas. Mas... O que eu poderia fazer? Não tem muito que eu posso fazer. Eu posso fazer... Prevent Fatal Blow Ally. Ah, eu poderia usar Soul Ward, legal. Analyze Hyper. Pior que gastar Hyper nessa situação nem faz tanta diferença também, porque o Hyper não ia fazer... Tipo, o Hyper ia dar uma ajudada, mas não ia fazer aquela... Não ia fazer um milagre, entendeu? Vamos dizer assim, né? E o bicho... Esse bicho já tomou umas belas porradas, mas acredito que seja muito complicado além disso, não. Tá bom, eu vou gastar outro High Shield. Olha que legal. Fiz Blade Lance. 700. Agora ele tá com Magnum Fang. Com mais 4 mil de dano. 3.500, né? 4.000. Reshield, mais 50% de shield. Arm Lock On, mais 3 e pouco. Não morreu ainda. Caramba. Eu realmente achei que ele já tinha morrido. Não, o Bunt não. É, Phaser. E tem mais 2 Phaser. Teoricamente falando, o acelerador poderia rolar um dano extra. Teoricamente falando, o acelerador podia rolar dano extra. Cecília. Ah, Summon Guardian.
Magnum Fang. Morreu. GG. GG no primeiro no boss. Agora a gente tem a boss rush final. São três bosses. Agora são três bosses nessa merda. Vamos lá. Três bosses nesta bosta. É... O que que eu posso fazer aqui que eu quero? O que eu quero fazer? Tá, 132... Bom, 132 ainda é possível, então... Né? Nada demais. Bom, a gente já enfrentou o Berial. Já enfrentamos o Berimbau. Agora a gente vai ter Malduk. A grande final. Grande finale. Bom, a gente vai. Primeiro a gente vai enfrentar o Zekfield. Então. Vamos colocar aqui o nomezinho dele. Zekfield. Vamos ver o que, que rola. Quanto que é o bônus. Quanto que é o boss. Papá, Malduk Dimensional Elevator. Sério? Só isso? Pois? Ó, 30 mil? Tá bom. Vamos lá. Será sub 40 horas? Bom, não está errado, né? Vamos lá. Eu vou gastar um invisível porque eu realmente não quero enfrentar a luta aqui, cara. Eu realmente não quero que isso aconteça. Ah, legal aí. Ah, isso aqui é uma boa. Se eu precisar de uma fuga, eu posso fugir agora. Aqui volta pra Kadingel. Aí de Kadingel eu poderia fazer uma fuga. É, se eu quiser fazer algum restock, aqui é a hora. É. Se eu quiser fazer um restock. Bom, como eu já tô na cara do gol, aqui tem um coisa de save, né? Por favor, né? Não. Ah, eu vou ter que ver aqui onde é que eu vou ter um save point. Au. Se eu fugir aqui pelo elevador, será que... É. Vamos lá. É porque eu realmente não quero fazer aquele boyzinho de novo, velho. Não quero fazer mesmo. O foda é que se eu quisesse voltar lá na casa do caralho, até poderia fazer, mas... Aí é feels bad, velho. Voltar lá, puta que pariu, só pra isso, eu acho meio feels bad. É, quer saber? Dane-se, vamos lá. Eu tenho dois Magic Carrot. Vou ter que gastar os dois nela mesmo. É. Não vou gastar muito MP, mas... Alguém... É Bullet Clip, fácil, Phaser. É, Secret Sign, não vou usar. Small Flower. Normal. Tem algum outro item aqui que eu poderia precisar? Acredito eu que não. Então, beleza. Bom, GL. Malduk senta o controle. Vamos lá, vamos enfrentar lá o Malduk. Bom, Malduk 1 é de boa, 30 mil de... 30 mil de HP. Malduk 1 são 30 mil de HP. Malduk 1 não, é Zykfield. Zykfield 1 é 30 mil de MP. Vamos lá.
Caraca, era uma cidade humana. Ah, interessante. Esse forte no espaço. Na verdade, eu achava que era outra dimensão, mas não é outra dimensão, não. É no espaço, literalmente. Isso aí era, na verdade, uma colônia humana de muito tempo atrás. Caralho, que doideira. Massa. Zyfield. Vamos lá. Rudy já tá com uma phaser nele. Jack já tá com uma Magnum Fang. Cecília já começa atacando Arm Down. Zyke Impulse. Tá. 800 de dano? Dá pra aguentar. 3.000 de dano. Então vai ser basicamente 3 vezes isso. Mas agora menos vezes, porque ele tá com menos 50% de coisa. 13.400. Mesma coisa. Manda uma phaser. O Jack manda uma Magnum Fang. Cecília. Eu vou continuar usando o Arm Down, porque o Hyper. Se o personagem morrer, ele reseta o Hyper. Negative Rainbow. Como é que você pode dar uma Negative Rainbow? Um arco-íris invertido. Continua assim. Agora fiquei curioso. Depois eu vou ver o que, que seria um arco-íris invertido. Agora fiquei curioso. 4 mil de dano. Por enquanto tá bem. Phaser. É uns tons assim. Não, não, não. É negativo. Não necessariamente é acinzentado. Não é tom de preto. Não vai responder. Phaser. Jack. Bom, o Jack agora tem uma observação. O Jack ele poderia ativar uma habilidade, mas eu vou esperar. Eu vou gastar Magnum Fang. Cecília vai gastar Mystic e vai gastar Mega Berry. Eu acho que vai dar para sobreviver. É, vai dar para sobreviver. É um danozinho alto, mas é viável sobreviver ou coisa. Agora ele tá dando 5 mil de dano. Ela vai gastar uma Mystic e vai salvar a vida de. Vai dar 2 mil de vida pra todo mundo. O Rudy vai dar outro dano. Vai dar outro Arm Lock On. Vai ser provavelmente mais uns 4 mil de vida que ele vai dar. O Jack eu vou guardar pro segundo turno. Vocês vão ver o porquê. Rudy eu vou dar Lock On. Phaser. Jack eu vou continuar usando Magnum Fang. Nada demais. Cecília. Eu vou gastar um High Shield. Gastar um High Shield na Cecília. O meu único. Filho da puta, ele usou High Shield nele próprio. Babaca, velho. Sacanagem, removeu. Basicamente, ele removeu um dos meus. Mudou, não ajudou muito. Basicamente, ele removeu um dos meus. Arm Down. Phaser. Matou. Matou. Beleza, a gente tem o primeiro turno já acabado. Show. Vamos ver o segundo. Ah! Vai resetar a fight. Filha da mãe. Se não resetasse a fight, era melhor. Destruction não irá trazer o nosso futuro, Zykfield. Você perde. Perder? Bobo. Tolo. Você não tem menor. Ideia. Destruição só está começando. Poder absoluto da escuridão. Tatatata. You got fire. Deathwatch apenas last flame. Sacanagem. Eu queria. Chamou de parvo. Deixava não. Caralho, velho. Agora que eu notei que a terra está escurecendo. Chamou de parvo. Stop. Stop! Stop! He's already dead! Pô, velho, não aguentei, velho. Tinha que fazer o um meme do Simpson. Inside feels so good. Now pure extinction of life begins. Essa é a sua lição final, humanos.
não tem nada além de fim da linha. Ué? O maquinário embaixo fazia parte? Tá porra! Ela tá com o capacete do Siegfried na mão. Motherfried. Tá bom, né? Ela decidiu dar uma de Fate e transformou o Siegfried em ela. Não necessariamente, mas entendeu a ideia. Ah, vamos lá. Deixa eu só. Antes de começar essa batalha, deixa eu só ver se alguém mandou uma mensagem aqui. Show. Tem alguma coisa no meu celular? Show. Não tem nada. O Vasco tá empatado com o Ceará. O Santos também tá empatado. Não, tem nenhum empatado. Então o Santos empatou. Hoje tem jogo do Bahia? Não. Do Bahia não. Do Bahia. Do Palmeiras? Não, tem não. Beleza, vamos lá. Vamos ver o que a gente pode fazer. O problema é que eu vou começar essa luta. Futebol. O problema dessa luta é que eu vou começar com dano da última, velho. Isso que eu acho merda. Mas dá pra fazer. Ah, peraí. Motherfried. Deixa eu ver quanto de dano ela tem. Provavelmente ela vai ser uma luta bem chata. Poxa, velho. Motherfried. Vamos ver quanto de vida ela tem. Cadê? Eu quero a luta. Ô, cacete. Motherfried. Sério? Só 42 mil? Porra. Ok, vamos lá. Jack Magnum Fang nela. Cecília. Agora tem um problema. O que que eu poderia usar na Cecília? Eu poderia fazer uma cura instantânea com High Heal. Porque o Jack é um cara que não tá com a vida inteira. Eu poderia usar Remedy e tentar fazer uma cura baixa em todo mundo. Eu acho que eu vou usar High Shield mesmo. High Shield. Magnum Fang. Vamos ver quanto que isso tira. 2.500. Tá. 2.500. Opa, Lutz. Ok, quanto que isso deu de vida? Belo Magic Effect. Ah, interessante. Ok, isso é interessante. Isso que ela acabou de fazer é um problema pra mim. Isso aí ela dá dispel. Falando nisso, alguém me mandou loot, vamos ver de quem é. É o Chora com Vida Longa Wild Arms. Verdade, meu amigo. Verdade. E você tirou 4 pontos. E meu Deus, essa carta aqui tá destruída já, cara. Coitada. 4. Falando nisso, quem quiser mandar loot, você junta pontos e depois no futuro você possa trocar por uma escolha de jogo que queria jogar. Quem quiser mandar loot, é só mandar aí exclamação loot. Loot. Não, brincadeira. Phaser. Jack manda Magnum Fang. Droga. O foda é que a Cecília não tá com coisa, velho. Será que eu posso usar um Hyper? Um High Shield? Porque eu já vi que não vai fazer diferença. Se ela usar essa mesma habilidade de novo, aí eu tô safo. Porque aí eu posso usar no próximo turno um... Ah, não. Pô, agora eu garoteei, porra. Eu esqueci que eu tenho Ambrosia, velho. Ambrosia. Provavelmente a Ambrosia dela ainda vai ocorrer antes do turno dela, da vilã. Não ocorreu. Não me mata. Isso foi por muito pouco. O Jack ficou com 89 de vida. Ai. Velho, isso foi por muito pouco. Rudy agora tem Arm Lock On, quer dizer que todas as balas que ele der com essa habilidade não erra. O Jack, ele, teoricamente, ele poderia usar o Fast dele, mas não vale a pena. Magnum Fang. Cecília agora, ela poderia... A Cecília, eu vou guardar o bagulete.
Eu vou, em vez de dar isso, eu vou dar arm down. Por que que eu vou dar arm down? Se eu gastar o Hyper, né? Ela pode dar aquela habilidade que dá dispel. Então, basicamente, eu vou remover. Ela vai remover as minhas habilidades. Filha da mãe, não funcionou. Aos Magna. Vamos ver o que isso vai dar. O que aconteceu ali? Ah, o Rudd tomou status. Filha da mãe. Ficou com confusão e coisa. É, a Cecília, ela pode gastar Restore. É, cura status abnormal. Você já gastou todos os Gold Doll? Não. Não. Magnum Fang. Vai dar pra sobreviver caso precise. 2.900, Restore. Beleza. Já restaurei tudo. Aos Magna de novo, né? Ah, é meu filho velho. Eu lembro. O que que é? Bom, ele não tá com Confuse. Qual que é esse? Estranho. Ele não tá com Confuse. Engraçado. Magnum Fang. Qual que é esse? Qual que é esse que eu não sei? O Gold Doll é pra não morrer. Pra não ter coisa. Ice Shield, Soul Guard. O que eu poderia fazer agora? É, eu vou gastar o Restore, né? Vou gastar o Restore no Jack, porque eu não sei o que é esse ponto de interrogação. Fatima's Miracle. Ah, esse da Dispel. Esse é o do Dispel. Beleza. Esse é o do Dispel. É, Jack... Não, Jack na falta 1, um turno. Magnum Fang. Cecília. Cecília, eu posso gastar só outro Restore no Rudd. Tudo bem que eu não sei se o Jack sobreviveria. É, o Jack eu não sei se ele sobreviveria. Ah, eu já tô falando do jogo, eu posso gastar a porra da Ambrosia, velho. Porra. É, talvez... Você não pegou a última força da Cecília? Não. Eu fui direto pro boss final, não vou mentir. É, vale a pena, vale a pena. Magnum Fang, Dual Cash. É, não, eu só peguei o do Jack, que é o Dual... É tipo, basicamente ele fazer dois turnos em um só. Eu só peguei o do Jack. Sim. Galaxy. É um belo dano. Não vou mentir, foi um belo dano mesmo. É... Beleza, bom. Mas o Rudd, ele voltou, então tá de boa. Arm Lock On. Phaser. Ah, droga. Jack tá por um triz pra poder usar a habilidade dele. É... Magnum Fang. Ele vai poder tacar dois Magnum Fang num turno só. Cecília... Summon Guardian, né? Summon Guardian. É, teoricamente Summon Guardian é uma boa. Porque, basicamente, Summon Guardian... Ela vai restaurar a vida de todo mundo de graça. Não vai ter custo. Merda. Por favor, não mata. Não mata, por favor. Isso foi por pouco? Uia! Nossa, velho. Friamente calculado, gente. Friamente calculado. Caralho. Não passou nem Wi-Fi essa porra, velho. Caraca, velho, isso foi por muito pouco. Velho, isso foi por muito pouco. Cacetada. Tá, e é o último boss. Tem um próximo, não tem? São três batalhas. Caraca, velho, isso foi por muito pouco. Tá, no caso disso aqui, eu vou... Vocês vão entender por que eu vou fazer agora. Magnum Fang. Eu vou castar Hyper no Jack. A única coisa que pode acontecer é literalmente ela justamente gastar a magia que não vai fazer o que eu quero. Que é aquela magia que ela pode... Ela dá dispel. Bom, agora a minha torcida é pra ela não tacar a magia do dispel.
Rainbow não tá com a magia do Dispel, tá funcionando. Foi exatamente na Cecília. Tá bom, né? Dano baixo até. Pra boss final, 400 e pouco é dano baixo. 3 mil e pouco. Agora o Rudy pode fazer Arm Lock On. Phaser. Jack, ele ativa agora a habilidade Double Attack. Ele agora vai fazer 2 Magnum Fang. Fang, não é Fang. 2 Magnum Fang com Hyper. Com Hyper. Então provavelmente ele vai dar um dano alto da porra. E ela, eu vou tacar... É High Heel nela mesmo? Começa... Ah, filha da mãe. Engraçado, primeira vez que ela tem o turno primeiro. Interessante. Dá pra ver nada, jogo. Um pouquinho perigoso. Matou! Pô, sacanagem, não precisava nem de dois, velho. Que sacanagem. At the end of arriving. 20 mil XP. Yes! Falta só mais uma. Você tá. Ô, minha senhora, você tá tentando se enforcar? Que isso, velho? Levou os planetas ali. Cacete. Tá bom, pelo menos voltou tudo. Só tá escuro, né? Tudo que nós fizemos foi por nada. Tá tudo indo pra um fim. Eu não acho. Eu sinto o poder. Ó. Não deixarei isso acontecer. Life energy of teardrop. Protection. The power of guardians. Why we believe in miracles. Top. The bright light of teardrop. Did the spirit of a thousand years past come back to life? Their voice in my head again. The power of God has been restored. The teardrop. Não esqueça de castar Lock Stage no início, hein? Lock Stage? Tá bom. Just as did is the, in the days when Figai was still a rich and fertile land. The power to behold. Oh, the power! All of the gardens have gathered together into this shaman child. We shall rid this planet of darkness once and for all. Teardrop, give us the power once more. Damn! Ah, legal! Tirou a escuridão do planeta. The darkness has faded. This is the power of the darkness and the teardrop. This is the absolute power. Ah, legal. And the, we are the protectors of Fugaia and the teardrop behold. Lock Stage deixa você imune entre 1 a 3 turnos, dependendo da sorte do personagem. Imune a status ou imune a dano? You have found your faith again and you have created a better future. Pô, não sabia disso não, hein? Caramba. Imune a status. Ok. But as long as people care enough for the planet, the flow of the key can be reversed. Purity of the heart makes the impossible possible. You humans are the real guardians of Fugaia. You hold the key to Fugaia's future. Not all humans have the light in the heart, but we sense that it will not be long before everyone does. Legal, é. Legalzinho. GG. It will take a miracle in it to accomplish that. The new beginning. Let's go back to Fugaia. Essa música aí não tava rolando não, hein? Foda que eu não tô com coisa, velho. Ah, isso que é merda. Eu não tô com como é que é o nome? Eu não tô com
cenoura, velho. Aí é merda. Tudo bem que ela tá com 182 de mana, não vai ter problema não. Cadinguel, você quer ativar? Eita porra! Pô, ele ativou. Ele foi atingir a gente no portal mesmo. E se dane. Zik, tu vai. Tu vai? Não pense que você está indo, saindo tão fácil. Nós não acabamos. Zykfruit. Caralho! Porra, o cara é bichão, hein? O cara tem tanta sede de vingança que o cara, tipo, o cara literalmente conseguiu se esquivar da mulher e voltou da ponte que explodiu. Porra! The Revenge Blade. Seu destino entra, termina aqui. Você pode morrer pra minha lâmina ou ser esmagado entre as dimensões. A escolha é sua. Interessante. Tá. Você falou que eu tenho que castar Lock State. Ok. Putz, eu podia ter... Pô, fui burro. Podia ter castado o Phaser no começo. Jack, Magnum Fang. Cadê Lock State? Bom, pelo menos Lock State em todo mundo. Magnum Fang. 2.800, Lock State. Phaser. Pelo menos a gente é o primeiro a atacar. 3.200. I Heal. Porra, como é que... Caralho! Como assim, velho? Caralho, velho. O cara só faz... Vida pra cacete, velho. Magnum Fang. Será que ela pode castar Hyper? Vamos lá, castar Hyper no Jack pra ver o que acontece. Uou! Chegou a Pete! Ah, vamos esperar no próximo turno pra ver o que acontece. Photon Beam. Lala, que porra, mano! E dano alto? Ai, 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 ui, ui. Beleza. Encosta a porta aí que eu já tô indo lá pegar. Ai, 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 ui, ui. Cacete, velho. Que porrada. Tá, eu não quero... Não quero literalmente que isso se torne merda, né? Eu vou castar um Nectar só pra ter certeza. Enquanto isso, a Cecília... O que a Cecília pode gastar? Eu vou castar... Será que é uma boa ideia castar Lock State? Não. Não é uma boa ideia, não. Ah, vamos lá. Castar Lock State pra ver o que acontece. Nectar usado. Lock State. Arm Lock On. Phaser. Confusão. O bom é que eu acabei de restaurar o Lock State. Legal. Vamos lá. O Rudge dessa vez ele vai gastar com Bullet Clip. Bullet Clip pra restaurar os balas da Phaser. Jack vai gastar com... Vai meter uma porrada de Magnum Fang. E a Cecília vai gastar uma... Arm Down? Eu acho que Arm Down é uma boa, né? Arm Down é uma boa. Magnum Fang, ele vai dar dano extra de Magnum Fang porque tá com Hyper. Não, não vai dar. Esquece que eu falei. Agora diminuiu, só as pessoas diminuindo, Lock State só vai durar um turno. Tá bom. Tá restaurado.
Vai dar dano físico? Ela deu contra-ataque, velho. Muito bom. Ela foi na porra do contra-ataque, velho. Que se dane. Phaser nele. Jack agora vai dar Magnum Fang. Eu jurei que tinha jogado Hyper, velho. Caramba. Jurei que tinha jogado Hyper. Sem sacanagem. Eu jurei que eu tinha colocado Hyper no personagem. E aí, ursão? 3.800. Potion Berry, quer dizer que ela tá no nível máximo de vida. Armlock On. Phaser. Tal, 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 tal. Mais 3.500 de dano. Dano físico de novo. 6.600 de dano vai matar. Quer dizer que agora a gente pode descer o pau. Armlock On. Ah, ele tem Fatal Blow. Aí ele é o Final Boss. Ele é o Final Boss, sim. Magnum Fang. Ah, mas a Cecília tem Soul Guard. Tudo bem que o Soul Guard só funciona em personagem, então fodeu. O que eu posso fazer? Hyper. Hyper no Jack, certeza. mil. Gold Doll. Eu poderia fazer isso no futuro. Power Double. Lock On. Phaser. Fez e pouco. Beleza, confusão. O máximo que pode acontecer é a Cecília literalmente ficar confusa. Mas... Ah, filha da polícia. Babaca, velho. Escroto da porra, velho. Quem é que tem confusão aqui? Silence, Forgetfulness. Caralho, velho. Aqui tem confusão. Escroto. Magnum Fang. Mas tudo bem que agora ele vai estar com Hyper. Vai dar o dano dobrado. 9 mil de dano. Caraca, que porra. E ela não deu uma porrada, velho. Velho, se ela tivesse matado com a porrada, velho, seria um bagulho muito engraçado. Uh-oh. Ok. Jack, você vai ter que salvar o jogo, velho. Tem acelerador. Peraí, quanto que esse cara tem de vida? Bastante. Sério. Quanto que esse cara tem de vida? Ah, tá, ele tem vida pra porra. Tem vida pra porra, velho. Cacete. Ah. Over status. Óbvio que vou ter que tacar isso. É, nesse caso aqui eu vou ter que... Por que eu gastei um acelerador? Não precisava disso, não. Nesse caso aqui eu tive que fazer isso. É, eu já vi que eu vou ter que ficar... Tá bom. Ok. Eu já vi que eu vou ter que ficar... Eu vou ter que ficar... Fazendo 50k. É, eu vi. Jack tem Magnum Fang. Eu já vi que eu vou ter que ficar fazendo Lock State. Quando, tipo, quando não tiver rolando nada, eu vou ter que ficar fazendo Lock State pra justamente ter certeza que não vai ter problema. Ah, High Heel não, velho. Aí não. High Heel não, cara. Aí é vacilo. O High Heel dele cura literalmente 10 mil de vida, velho. Vai tomar banho. Armlock On. Phaser. Jack. Magnum Fang. Cecília. Lock State. Magnum Fang. 4.200, Lock State pra salvar todo mundo de confusão ou qualquer coisa do tipo. Phaser. 3.900, Fatal Blow. Ah! Se fudeu. Rudge. Phaser. Jack. Magnum Fang. Cecília. É, vai ficar dando Lock State até... Não, o problema é que eu não tenho turno pra fazer isso, velho. Não tem coisa pra fazer isso. Hyper no Jack, pra ter certeza que vai rolar. Pelo menos o próximo turno tem que dar um puta dano. Hyper. Independente do que ele faça, nesse turno eu sobrevivo. Qualquer coisa que ele faça. Phaser. Aí vai, eu mato nele nesse turno. Morreu! Yes!
Acabou! Yes! Ninguém pode me derrotar! Só eu! Yeah! Vai emendar ou vai dar uma pausa? Ah, cara, vou dar pelo menos uma pausa, porra. O pessoal chegou com pizza. Na verdade, pausa entre aspas. Vamos lá. Vamos ver o finalzinho do jogo. Caramba. Caraca, velho, olha só como é que ele tá, velho. Paradão do lado de fora. O único golem que sobrou, basicamente. Jack. Caramba. Ué, o que, que o golem tá fazendo? Anti-phasing shield. Opa, aí que a gente tem loot. Ai, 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 ui, ui. Concordo com você, Chora. Porra, 6 pontos, nada mal, 7 pontos. Ah, entendi. Você vai morrer. Caramba, que doideira. É, então literalmente nenhum dos golems sobreviveu. Bom, teoricamente tem alguns que sobreviveram, mas... Você mostrou a carta de ponta cabeça. Não, não, é porque essa, é porque a carta de Uno tem... Tem a parte de cima mostrando a coisa certa. Tem a marcaçãozinha. Ah, então essa é que é a coisa final do jogo. Ah, maneiro. Tirei um Goentz no final, no KOF All Star. Velho, eu descobri que o meu celular é tão bosta que, não, que o KOF All Star nem aparece no Google Play, velho. Você realmente mandou muito bem. Eu queria que você ficasse aqui com... Eu queria ficar aqui com você o máximo que eu pudesse. Mas tem muitas coisas aqui que eu tenho que fazer em Phil Gaia. Aparece sim, uai. Não aparece não, velho. Eu pesquiso lá. Eu pesquisei lá. O KOF All Stars e, tipo, não aparece. People and nature. Until the day comes. Good night, Earth Golem. Caralho, que legal, velho. Legal, velho. Pô, o finalzinho do jogo é maneiro, hein? O finalzinho do jogo é maneiro. Muito maneiro, velho. Cecília. Good night. Seu dispositivo pode não estar mostrando. E não ser compatível. É isso que eu acho. Provavelmente é isso mesmo. Antigamente no Google Play até mostrava aplicativo que não era compatível, mas no caso agora não mostra mais não. Deve fazer mais de 15 anos desde a última vez que eu joguei. Cena bonita. Gostei mesmo. Concordo com você, Wilson. Cena bonita pra caramba. Tá mostrando uma porrada de lugares que a gente já foi. Castelo lá. Castelo congelado. É... Adelheid. Que finalzinho legal, velho. Finalzinho legal pra caramba. Os nossos heróis vão... Ah, tá. A Cecília deve ter ficado na cidade porque... Não, não é nada, mas ela ainda é a princesa. Ela pode ter ido numa puta aventura, mas ela ainda é a princesa. Os dois ficaram lá, né? Vagando. Meus vagabundos. Rudd. Au. Não acredito que a gente tá viajando assim. E que a gente sobreviveu àquela grande explosão. Parece que eu acordei essa manhã. E você e a princesa estavam preparando essa jornada. Isso não é como você. Você não acredita na realidade? É, eu apenas, acabei de lembrar. A princesa me deu essa carta.
A gente não deve ler até que a gente saia do castelo. Ei, Rampan, por que que você não lê agora? Eu? Sim, é o seu trabalho. Que filha da puta. Não entendi. Eu imagino onde é que estarão todos quando eu ler essa carta. Eu imagino se está sol ou se estiver chovendo. Talvez é porque eu experienciei uma batalha dolorosa. Ah, droga, eu não consegui ler rápido. Bosta! Alguma coisa, mas eu estava confortável de fazer alguma coisa. Por causa da proteção do Golem de terra, nós podemos retornar a Filgaia de novo. De qualquer jeito, o Golem retornou para o seu descanso eterno, para nunca acordar de novo. Ele não precisa ser uma máquina de combate. Não precisa mais ser uma máquina de combate. Boa noite, Earth Golem. Que você possa dormir em paz, que o mundo. Uma boa. Isso deve ser, mas para te falar a verdade, eu estou bem sozinha. Eu estava chocada quando eu escutei que vocês dois estavam saindo. Eu pensei que a gente sempre ficaria junto. Pô, legal aí. Finalzinho legal esse. Eu não queria esquecer os dias quando o peso de Filgaia estava nos nossos ombros. Se não fossem por vocês, eu estaria sendo esmagada pelo fardo. Eu consegui literalmente passar pela dolorosa jornada por causa de vocês. Vocês deram a mão para um coração tão sozinho. Caramba, que legal. Por causa disso, eu literalmente criei um pensamento que a gente sempre estaria junto. Meu Deus, por que que estão atrás do Jack? Fuck, velho. Não era atrás do Jack, era do Rampan. The fuck? Nessa cena só tá faltando uma pessoa até agora. Eu acho que essa cena tá faltando a Emma. E o Gaia não está livre de todos os monstros. Pessoas ainda precisam da minha espada. É por isso que eu devo continuar. Tá faltando a Emma e o cara do barco. Jack, nunca pensei que você iria dizer tais coisas. Mas você tem que ser você de vez em quando. Eu acho que eu não fui a única que teve a vida mudada. Vocês dois saíram numa aventura e vocês decidiram seguir os seus corações.
Não vou mentir. Eu acho que dos 17 jogos até agora, esse aqui é um dos finais mais satisfatórios que eu já tive. Eu também tenho que decidir seguir o meu coração, meus desejos. A princesa de Adelheid não deve viver assim. Mas é minha... Ah, droga. Literalmente um dos finais mais satisfatórios. Não... Não preciso mais me forçar a ser a princesa perfeita. Agora eu sou uma garota de 17 anos. Mas eu ainda tenho que... Eu tenho que pensar em ser honesto. Ah, meu Deus! Você quer ser... Você quer ser... É, droga. Eu esqueci a palavra em português ali. Tipo, eu sei o que significa aquela frase, mas... Eu realmente... Não... Não consigo pensar em ver Fall Guys deteriorar. Tenho que fazer algo. Eu preciso proteger o que eu me importo. Esse é o meu desejo. Enfim, eu já tô indo lá. Um vento que promessa prosperidade. It's my desire beyond the horizon. PS. Vocês dois vão receber algo que vocês esqueceram a The Hide logo. Filha da puta. Basicamente já tá falando, ó, oh, tô chegando aí, desgraçado. Filhas da mãe. Onde? Não importa. A não ser, contanto que ela esteja fazendo por conta própria, tenho certeza que vai ser bom para o reino. Bom, a vida de realeza é muito complicada, né, Rudy? Os caras é muito escroto, né? A letra. É... It's not like you, Jack. Eu imagino o que que seja. Isso é muito pra se dar. Eu disse que... O que que você tá fazendo aqui? Eu não... Ah, tá... Eu vou confundir na hora de traduzir. Tô desenvolvendo o item que vocês esqueceram. Adorei essa versão da música de abertura. É, se você notar é a música de abertura que tá tocando, só que num formato levemente diferente. Fazer algo para salvar minha Fall Guys de deteriorar. I'll take care of Adelheid. Não se importe. Eu decidi viver o verdadeiro desejo do meu coração. Que é justamente estar nesse mesmo caminho hoje. Você tem certeza sobre isso? Sim, é uma coincidência. Hoje, amanhã e para sempre. Eu garanto. Né, Rod? E foi. Ei, não deixa a gente aqui, não. Muito bom, velho. Que jogo. Eu consigo ver agora por que o pessoal gosta tanto de Wild Arms. É um jogo que... Hoje, eu falo como um jogo que... Eu, pessoalmente, eu gostei muito de jogar. Eu não tenho como falar. É, eu não tenho como falar no sentido de tipo, ah, é um jogo legal e tal. Não, é um jogo sensacional. Ele merece realmente o fandom que tem.
E um dia eu ainda vou trazer no canal a versão 3D dele, né? Que é o Wild Arms FRF, que é do PS2. Porque é um jogo, cara. Esse jogo aqui é muito bom. E quando eu for jogar o RF, eu vou fazer 100% dele. Eu não vou só pro boss final, não. Quando eu for jogar a versão de PS2, eu vou jogar 100%. Gostei. Muito bom o jogo. Quando começar os créditos, é o tempo final. Muito bom. Eu vou ser sincero. Tem alguns problemas? Tem. Eu acho que ele é um pouco críptico demais. Eu acho isso meio feels bad. Eu não vou mentir. Eu não gosto muito quando o jogo é críptico. Vi de Castlevania 2. Eu realmente... O único motivo de eu não gostar de Castlevania 2 é justamente esse. Ele é um jogo críptico demais. Sobre os personagens, eu gostei de todos eles. A evolução dos personagens e os plot twists, entre aspas, durante a história. Eu gostei de todos. Talvez... O combate em si é sensacional. Eu não tenho do que reclamar do combate do jogo. Ele é 10 de 10. A única coisa que talvez eu reclamaria seria justamente o sistema de fuga. Que mesmo você tendo um sistema de fuga, a chance disso acontecer é extremamente baixa. E até mesmo caso você falhe, você toma literalmente um turno extra no adversário. Eu acho que, levando em consideração as porcentagens baixas de fuga, eu acho que é meio feels bad, né? Deixa eu ver. O que mais é que eu posso adicionar? O mapa mundo desse jogo é bem colocado. Eu achei que ele é bem produzido. No tamanho certo. Ele tem o tamanho certo de lugares por posição. Você não demora nem de mais nem de menos pra ir viajar nos lugares. Arte do jogo, não tenho o que reclamar. Tem algumas cenas bem legais. Não, tipo, claro que o mapa normal do jogo, ele é bem, entre aspas, básico, não tem nada muito extremo. Ele é um jogo que, tipo, você... Tipo, pra época, obviamente, ele era um jogo bem feito, aquelas coisas, mas ele não é um jogo, tipo, tecnicamente falando, não é um jogo bizarramente bizarramente foda. Ele é um jogo bem feito, não tem nada extremamente ruim nele. Eu acho que o mapa... talvez um pouquinho mais de... Um pouquinho mais, talvez, de diferença em alguns lugares. Acho que seria bom, né? Porque, vamos dizer, né? Ruína. Ruína a gente tem, basicamente. Ruínas laranjas, ruínas azuis. Floresta ou floresta levemente destruída. Ou com algum filtro escuro. Caverna, a gente tem caverna e caverna azul ou caverna com lava. Mas, teoricamente... Tudo é igual. A única diferença é que ela ganha algumas coisas extras, né? Em relação aos quests extras. Inimigos. Os vilões são legais. Eu gostei dos vilões. Talvez algum vilão ali poderia ser um pouquinho melhor. Talvez outros não. Mas, tipo, no geral eu gostei. Até mesmo a própria utilização da Lady Harkin, que seria justamente a clássica amiga do Jack. Eu gostei pra caramba desse, entre aspas, plot twist, né? Em relação a... Deixa eu ver... A história, não tem problema nenhum com a história. Eu achei uma historiazinha simples, mas uma historiazinha muito legal. Ah, é da Madhouse! Caraca, que legal, hein? É a Madhouse que fez a animação. Caramba, pra quem não sabe, a Madhouse faz anime até hoje. A Madhouse, ela fez... Eu acho que ela teve na produção do Darling the Frank, se não tô errado. Eu acho que era Madhouse com outra. Ah, não, perdão. Perdão, Darling the Franks é a Trigger. Desculpa, falei merda. Madhouse? Deixa eu ver o que a Madhouse fez. Eu não tenho certeza agora. De cabeça agora, não tô lembrando o que a Madhouse fez. Mas é uma empresa de anime, faz até hoje. Ela fez o remake do Hunter vs Hunter. Ah, obrigado. Perfeito. Melhor do que esse exemplo não existe. Então, bom, Hunter vs Hunter. Hell's Ultimate. Ô, louco. Minha nota do jogo. Eu vou oficializar essa nota depois, né? Eu decidi que essas partes agora eu vou fazer em off. Não, eu vou fazer em off porra nenhuma. Peraí, vamos abrir essa merda.
Vamos abrir essa merda e fazer logo essa porcaria. Vamos lá no... No coisa. Cadê lista? Cadê a lista? Vamos fazer essa merda logo. Vamos ver lá a lista como é que tá. Eu vou adicionar aqui. Navegador. É, não vai dar pra mexer. É, não vai dar pra mexer, deixa onde tá. Vamos lá. Bom. Ctrl F, vamos lá em Wild Art. Wild Art. Vê lá. Aqui, Wild Arts. Tempo final do jogo, 39 horas. 23 minutos e 17 segundos. Oh, adoro quando isso acontece. 39 horas. 23 minutos. 17 segundos. Beleza. É, objetivo, só finalizar o jogo. Kill final boss. Nada demais, nada, nenhuma coisa diferente. Dificuldade do jogo? Deixa eu ver, o que eu posso dizer da dificuldade desse jogo? Não, eu não vou mentir, ele não é um jogo extremamente difícil. Pelo menos eu não achei um jogo extremamente difícil. Eu diria que ele é um jogo... Ah, Overlord. Caraca, One Punch Man também. Caramba. Caraca, muita coisa boa da Madhouse. Muita coisa boa da Madhouse. Caraca, velho. É... Dificuldade do jogo é média. Média. Se você não gosta de RPG, ela é de média pra difícil. Eu consideraria ela... Ih, caramba. É... Cacete, velho. Peraí. Ctrl Z. O Wild 9 ali tava com o bagulhete trocado. É... Matar o boss final. Dificuldade média. Eu não achei o jogo muito difícil. Eu achei o jogo bem médio, não é um jogo difícil de fazer. É um jogo que eu acho que ele até que é... Eu, pessoalmente falando, eu colocaria ele como médio, porque realmente, sem planejamento, você pode cometer muitos erros e vir dar alguns game over. Agora, com planejamento, ele é um jogo bem fácil. Ele é um jogo fácil, não é um jogo difícil. Bem fácil eu exagerei, não vou mentir, exagerei agora. Bem fácil não é, ele é fácil. The End, concordo com você, chora. 4 pontos. 4 pontos na carta, são 5 pontos. 24. Aê, eu vou ser sincero, ele não é um jogo difícil. Eu vou deixar como médio. Agora, nota. Nota desse jogo. O que eu posso falar desse jogo de nota? 8. Ele é um 8 de 10. 8 de 10. Ele não é um jogo ruim. Ele é um jogo bom pra caramba. Não é um jogo excepcional. Ele é um jogo muito bom. Não, 8,5. 8,5 de 10. Não vou mentir, 8,5. Ele é um jogo bom. Não é um jogo ruim. Ele é um jogo muito bom, na verdade. É um jogo muito bom. Não é algo excelente. Se ele tivesse, sei lá, talvez algumas animações melhoradas ou mais... Ou um balanceamento melhor de combate, essas coisas. Eu colocaria 9 ou 9,5. Mas não é um jogo de 9, mas é um excelente jogo. Se alguém perguntasse pra mim se vale a pena jogar ele, eu recomendaria sem pestanejar. Ele é um jogo que eu facilmente recomendaria.
Pra qualquer um jogar. Deixa eu só remover aqui agora o navegador. Vamos voltar aqui. Ele é um jogo que eu facilmente recomendaria. Algum já foi 10 de 10? Não. Não, até agora acho que nenhum jogo foi 10 de 10. E eu vou ser sincero, levando em consideração o jeito como eu levo o jogo, dificilmente algum jogo vai ter 10 de 10. Difícil algum jogo vai ter 10 de 10. Vai ser difícil. Wild Arms é um jogo muito bom. Pra época, ele é um jogo sensacional. Não é um jogo excepcional, até mesmo pra época. Mas é um jogo que eu recomendaria pra qualquer um. Agora, ao nosso coisa de César, né? Facilmente é um thumbs up. Me diverti pra cacete jogando ele. Eu vou ser sincero. É um jogo muito divertido mesmo. Bom, e com esse fim de jogo, a gente agora dá as boas-vindas para o próximo jogo. Vencedor, Ursão, com 4.200 pontos, eu acho. Eu não estou com a tabela na minha frente. Ursão é o próximo vencedor e ele já tinha escolhido previamente. Ele escolhe Final Fantasy Tactics. Então a gente vai mais um RPG pela frente. Então mais um jogo de muitas horas pela frente. Final Fantasy Tactics, em compensação, eu terminei na versão de PS1. Não terminei no PS1, eu terminei anos depois, quando eu já tava no PS2. É um jogo que eu... É um jogo que eu tenho muito amor, é um jogo que eu tenho muito carinho, e é um jogo que eu vou me divertir muito jogando de novo. Acredito, eu já tenho a nota dele, eu já tenho a nota dele porque eu recentemente eu rejoguei, pra ser sincero, no começo do ano em offline. Eu joguei ele em off, e eu tenho a nota dele já de cara, não é um 10, já vou falando. Final Fantasy Tactics é um jogo que ele é um grande 9, talvez 9,5, mas ele não é 10. É um jogo que... Minha recomendação é que ele é um dos melhores jogos de estratégia. Gunbike, meu Deus. Ele é um jogo que facilmente é um dos melhores jogos de estratégia do estilo. Do estilo estratégia do Final Fantasy Tactics, é. Final Fantasy Tactics, Tactics Ogre, Let's Cling Together, Final Fantasy Tactics Advanced. O que a gente pode colocar junto? Disgaea. O Final Fantasy Tactics original de PS1 é literalmente um dos melhores do estilo. Eu daria 9 para a versão de PS1, 9,5 para a versão de PSP, se você colocar o patch de 60 FPS. O que acontece? Para quem não sabe, a versão de PSP tem um grande problema que, na minha opinião, é horrível. É horrível, ela literalmente me impede de jogar o jogo. Eu não consigo jogar o jogo com aquela merda. Muitas das animações do jogo no PSP, toda a animação de combate do jogo no PSP, ele é reduzido pela metade o frame rate. E é um nojo, velho. Eu não vou mentir, é um nojo aquilo. É o único problema da versão de PSP. E se você colocar o patch que o pessoal fez na internet pra literalmente jogar todas as animações pra 60 FPS, aquele jogo é um 9.5 fácil. Fácil, fácil, fácil. E ainda tem uma versão melhor. Ele literalmente ainda tem cenas em anime que é lindas, são lindas aquelas cenas. Tem duas classes novas, tem versão cooperativa. Não, pra ser sincero, não. A versão de PSP do Final Fantasy Tactics é um 10. Se você colocar o patch, a versão de PSP do Final Fantasy Tactics é um 10. Aquilo ali é 10. A versão de PS1 não tem muito conteúdo, então eu reduziria pra 9, mas a versão de PSP é 10. Tales of Zestria. Não, mas o problema, Chora, é que o que acontece? O Tales of Zestria inteiro foi feito em 30 FPS. Esse é que é o problema. Na verdade, perdão. O patch é pra 30 FPS. Porque o que acontece? As animações da versão de PSP é assim. Tá tudo rolando a 30 FPS normal. Quando você vai fazer alguma ação no jogo, você vai, sei lá, vai usar um item, vai atacar uma magia, qualquer coisa. As animações são reduzidas pra 15 FPS. Perdão, eu falei errado. Não é 60, né? É 15. É 15 de 30. Então, o jogo normalmente foi feito pra rodar 30 FPS, com uma versão de PS1. Só que por algum motivo eles colocaram essas porcarias, essas animações a 15 FPS. Por nenhum motivo, porque o PSP aguenta. Todo PSP consegue aguentar
os 30 FPS da versão de PS1. Eu não sei por que, que eles fazem isso. Eles fizeram isso. E eles fizeram essa merda. Aí, se você aplicar o patch que tem na internet, você literalmente consegue rodar o jogo todo a 30 FPS sem problema nenhum. Bom, atualização do nosso tempo total. Estamos com um timing total de 346 horas, 59 minutos e 46 segundos. Ah, que jogo, velho. Que jogo. Bom, o que, que eu vou fazer agora? Eu não sei se eu tô com a ISO. Se eu tiver com a ISO do Final Fantasy, se eu tiver com a ISO do Final Fantasy aqui no computador, eu já vou abrir a ISO. Deixa eu ver. Final Fantasy. Metal Slug, Parasite Eve. É, eu não estou. Ok, eu vou ter que ou pegar do meu HD externo ou vou ter que baixar da internet. Tá bom. Tá bom. 1945, é. Vou ter que baixar na internet ou pegar do meu HD externo. Então eu vou deixar o coisinha rodando, tá? Eu vou deixar o Wild Arms rodando aqui. É, eu vou pegar a pizza que o pessoal trouxe. Eu vou soltar uma propaganda agora de um minutinho. Só uma pausa pra eu ir no banheiro, pegar a pizza e voltar e já ir preparando aí pra troca do PS do Final Fantasy Tactics. Acho que eu vou jogar só o comecinho do jogo, não tem problema não. Vou jogar o comecinho do jogo do Final Fantasy, tá bom, gente? Eu vou me mutar aqui, eu vou mutar meu microfone. E aí, eu já vou lá fazer as coisas. Então, eu já tô voltando, tá, gente? Rapidinho. Thank you.
Pronto, voltei. Vou baixar aqui o Final Fantasy. Não tô com meu HD externo aqui. É. Caraca, velho. Que final, hein? Não, e o pior é que eu fiz os três bosses finais numa. Tá, não, eu fiz os quatro. Nossa, eu fiz os quatro bosses finais numa talagada só. Nem salvei, velho. Tudo bem que entre o primeiro ali e o boss final, né? A sequência eu poderia ter salvo. Mano. Deus, Kuruns, me dá logo o arquivo, pelo amor de Deus. Que teremos agora é o que eu poderia fazer. A cena que já são 10 horas. 10 horas só me daria mais uma hora, basicamente. Meu irmão estaria chegando pra lá daqui a uma hora mais ou menos. Aí complica. Né? O chato seria isso. Eu não tenho muito. Muito tempo. O que eu poderia fazer é simplesmente baixar aqui o Final Fantasy Tactics e já colocar. Vou até aproveitar aqui e modificar no coisa, no layout. Vencedor. Como é que tá o nome? É Torrent. Ursal. Tá certo, né? Tá. Não vai usar o original. Eu não tenho como usar o original. Eu não tô com o meu computador aqui, ele não tô com uma segunda tela para poder usar o PS3, né? E o meu computador não tem eu não tenho, eu literalmente não tenho como. Porque tipo, para poder usar o original, eu teria com ou com o PS2 ou com o PS3. Teria que usar um dos dois. O PS3 eu não tô com uma tela, não dá pra eu fazer de lá, entendeu? Lá atrás não dá pra eu fazer. E eu não tenho um PS2. Se eu tivesse um PS2, até daria pra usar essa telinha que tá aqui do meu lado. Tentar fazer algum setup muito louco aqui do lado, entendeu? Mas infelizmente eu não tenho como fazer isso. É igual o Parasite Eve. O Parasite Eve em off, eu até treino no PS3, usando o CD. Só que eu não tenho como fazer em live. Aí eu tenho que usar o emulador.
Beleza, parece que já baixou também. Pera aí, só um instante, gente. Eu só ver aqui na lateral aqui uma coisa. Agora ele tá indo pro... Ah, droga. Uma coisa errada. Agora a gente tá indo pro jogo 18. Capa do Final Fantasy Tactics. Cadê Final Fantasy Tactics? Não, cá, Tactics. Perfeito. Já estamos aí, pelo menos com coisa preparada para Final Fantasy Tactics. Tudo bem que depois eu tenho que mudar o texto, né? É! Tava ouvindo... creu! Tá bom. Tá, infelizmente, pelo que eu tô vendo aqui, cara, até eu conseguir realmente colocar todo o setup pra rodar o Final Fantasy Tactics, vai demorar um pouquinho. É. Eu vou então fechando por hoje, eu vou passar vocês aí pra alguém. Vou fechando por hoje. Amanhã eu vou treinar o Parasite Eve e a gente volta com o PS1 na segunda-feira. Deixa eu ver. Eu quero contar-lhes algo que me... Passar vocês pro Wolf. O Wolf tá jogando Fate de novo. Pra quem gosta aí de um gacha aí de celular. Tá bom, gente? Bom, primeiramente quero agradecer a todos vocês que estiveram aí na live, todos vocês aí que assistiram o final desse grandioso jogo. Quero agradecer a todos vocês que estiveram. Muito obrigado. Aqui é o Mexicano Desligando. A gente volta amanhã. Eu não sei se eu vou fazer uma live. Talvez eu faça uma pequena live amanhã de manhã. Não sei, não tenho certeza. Mas talvez eu faça uma pequena live amanhã de manhã. E de noite eu vou treinar o Parasite Eve. Tentar fazer mais uma. Obrigado a todo mundo aí. Aqui é o Mexicano Desligando. Fiquem aí com o Rolf. Dê um abraço lá pra mim. E... até mais, gente. Até mais.